Pessoal, achei o som que eu queria, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Esse é o barulho que faz quando você acha algum metal pesado. Vamos cavar junto e descobrir o que que é. Ó, passou, tá lá ainda. Saiu, ó. Aqui já não tá mais, ó. Dentro do buraco não tá mais. Vamos ver se tá aqui na pá. Ó. Tá nesse bolo de areia aqui, vamos ver. Vou ser rápido aqui, camarada. Tá aqui, ó, uma coisinha bem pequena. Ó. Deixa eu ver o que que é isso aqui. Dá uma lavadinha pra ver o que que é. Oi? É ferro. Ferro não é alumínio. Aquele bate forte. Acusa. Olha aí, gente. Pedacinho de alumínio me enganou. Não, sossegado. Não tem nada não. Tô distraindo aí. Nossa, eu tô distraindo aqui a cabeça. Ó, aqui tem algo de novo, ó. É. Sacaram o aparelho desse? 2.000 reais. Deixa eu dar mais uma acabadinha e ver se sai alguma coisa aqui. E acha, de vez em quando acha. Tem que insistir. Já achou coisa boa? Já. Ó. O que que é? Isso aqui também dá sinal bom. O que é? Tem que tirar porque depois eu volto pra cá e passo por cima de novo e cavo de novo. Ah, ele cava de novo. Cava de novo. Deixa eu dar uma paradinha aqui no vídeo pra não ficar muito comprido, gente.